Fala galera, aqui é o Abut e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Revolt Battle Simulator. Hoje nós estamos aqui num desafio compridão lotado de armadilhas e quem vai enfrentar essas armadilhas são super mods. Mods de monstros de filmes, desenhos, séries e principalmente jogos. Começando com o Aquaman. Mano, olha ali atrás. Tem todos os mods que vão tentar, mano, chegar até o super braço lá com a toquinha do Papai Noel. O Aquaman já tá perdendo tudo a vida. O Aquaman tá com uma cara que não vai conseguir. Olha que legal esse triturador, mano. Primeira vez que eu vejo um triturador assim. Aquaman eliminado. Próximo desafiante, Iron Man, o Homem de Ferro, que corre pra caramba, mas pelo jeito tem uma vida, ó, bem pequenininha e é muito azarado. Foi o primeiro aí a ser eliminado, cara. Perdeu mais fácil que o Aquaman. Esse monstro aí, eu nunca lembro o nome dele. É o SCP-096, mano. Ó, ele é um pouco mais lento que o Homem de Ferro, só que ele é mais sortudo. Ele tá desviando bem das armadilhas. Olha isso, cara. SCP-096, você tá sortudo demais. Oh, a vida dele é grande. Será que ele vai ser o primeiro a vencer? Passou pela super armadilha de triturar. Ah, essa se relar é eliminado. Ah, não, mano, vai vencer. Ah, mas essa final é difícil. Essa final é muito difícil. Quase, velho. Por muito pouco. Azul Babão, o famoso Blue do Rainbow Friends, muito lento, vida dele baixa, não é muito grande. Então, mano, eu acho que ele não vai conseguir vencer, muito lento mesmo. E meio grandão, né, meio gordão, levou na cabeça, mas ele é bem forte, hein, cara. Ele se mantém bem na linha dele ali, ó. Galera, deixa o like, se inscreve. Inscreva no canal se você ainda não é inscrito, porque, mano, o Azul Babão levou um furão e foi eliminado. Mano, Hulk doidão. Hulk doidão com um machado e uma marreta. Meio... é um martelo de Thor isso daí, né? Tá sortudo, até agora sem nenhum dano, levou na cabeça e a vida dele é grande. Vai vencer. O Hulk doidão vai vencer, mano. Ai, ah, vai vencer, a vida dele é gigantesca. Que isso, cara? Segue reto, meu amigo. Tem um super pulo também. Opa. Se passar... ah, conseguiu. Agora é o pior. A armadilha final é a pior de todas, mas olha isso. Pulou, conseguiu e chegou nos braços do Papai Noel esquisitão. Vitória. Freddy, lentão. Mas também não tão lento e vida curta. Ai, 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 Freddy. Só se você tiver... ah, não vai dar. Você tem que ter muita sorte pra chegar até o final, mano. Aí ninguém cai, né? Essa armadilha geralmente tira muita vida do personagem. Ó. Agora já era. Uma picadinha de formiga e o Freddy vai pro Beleléu. Ô, louco, desviou? Vai chegar na última armadilha, mano? Levou na cabeça e foi... eliminado. Mano, que dinossauro é esse? É um dinossauro robô. É de algum filme, de algum desenho, ou é apenas um dinossauro robô? Não sei, comentem aqui embaixo, porque esse eu não sei, mano. Olha, cara, o último é o Venom, hein? O Venom é mito demais, mas esse Dino tá merecendo vencer. Ele tá muito bem feito. O problema dele é a rabeta, né? Ele é muito compridão, então quase todas as armadilhas pegam nele. Deu um pulo, levou uma espinhada, chegou na penúltima armadilha. Aí, ó. Agora, mano, só dando um salto. Um mega de um salto e levando muita sorte. Pulou, levou e foi eliminado. Olha! Ele solta um super raio da boca, mano? É um tipo um Godzilla, então? Sorveteiro do Mal. Esse cara aí, eu já joguei o jogo dele. É o jogo do Sorveteiro do Mal.
E, mano, ele persegue criancinhas. Eles chamam as criancinhas pra ir comprar sorvete dele e eles congelam as criancinhas. Daí ele prende a criancinha no carro de sorvete dele. E, mano, você tem que salvar essa criancinha e fugir desse amigão. O jogo é muito legalzão. Mereceu, né, cara? Ele é muito do mal, velho. Ele acaba com as criancinhas. Cachorro de três cabeças. Galera, qual que é o nome desse cachorro? Esqueci também, mano. É tanto monstro, tanto personagem pra lembrar o nome. E é difícil, velho. É difícil lembrar de todos. Cachorro de três cabeças, hein? Podia cair nessa armadilha de triturar, mano. Podia muito cair naquela armadilha de triturar. Vai conseguir, vai conseguir. Foi com tudo e não conseguiu, mano. Ah, conseguiu sim? Conseguiu sim! Ah, levou um soco do Papai Noel, o braçudo. Ah, que azar. Dormiu em cima dele. Mano, Boxy Boo. O Boxy Boo é um dos meus personagens preferidos, cara. Eu acho muito massa. Eu sei que vocês não gostam muito dele, não. Mas eu acho o Boxy Boo um dos personagens mais massa, velho, dos jogos. É uma caixa de brinquedo doidona com os dentão. É muito massa. E olha, a vida dele é gigantesca. Olha o tamanho do pezão dele, mano. Ele é muito da hora, velho. Vamos lá, Boxy Boo, porque você vai mitar. E vai jogar. Ah, levou. Nossa, na última armadilha. Se prendeu todo, mano. Também essa caixa gigante. Olha lá! Olha lá o... Toda vez que eu uso o nome desse amigão aí, o... Ô, louco, mano, você é muito roubão, velho. Olha isso. Tomara que passe reto também. Que isso, velho. Ah. Ah. Não tem dan... Levou. Conseguiu. Enderman. Enderman, você é mito demais, mano. Indominus Rex do Jurassic World Evolution. Mano, esse Dino Dino é o mais forte de todos. Ele ganha do T-Rex, ganha do Espinossauro. Que isso. Mas ele tá bugado. Que lentidão é essa, amigão? Acelera essas pernas, mano. Ah, não. Decepcionou demais. Foi a primeira unidade a cair no oceano, mano. Indominus Rex, você decepcionou. O Hulk vai te eliminar. O Hulk? Mas também não tem nem como comparar o Indominus Rex com o Hulk, né, cara? O Hulk ia dar um socão nele e ia jogar ele na lua. Pulou. Acelerou. Hulk todo desengonçado. Ah, não, Hulk. Ó, o Hulk, ele é bem firme, velho. Ele não vai cair no oceano, não. Deu um pulo. Desviou do espinho automático. Desviou do giratório. E agora é tudo nada. Deu um pulo e conseguiu. Vai conseguir. Meteu. Ih, não consegue acertar o Papai Noel, mano. O que que ele jogou? Ô, oh, seu loucão, você não consegue eliminar o Papai Noel, mano. Ô, louco, como que apareceu umas armas na mão dele? Perdeu. Cara, como que o Hulk conseguiu umas armas e ele perdeu ainda? Nota zero pro Hulk, mano. Hug, você é um dos primeiros monstros a serem criados nesse jogo, mano. Nesse mod desse jogo. Então, cara, você merece muito vencer. Galera, ó. Eu quero que vocês comentem aqui embaixo nos comentários. Hoje não vai ter uma palavra secreta. Hoje, a palavra secreta vai ser vocês que vão criar. Por quê? Porque eu quero que vocês escrevam o nome de qual do monstro que vocês mais gostam. Qual desses monstros que apareceu aqui no vídeo, nesse react, você mais gosta? Qual deles? Hug, Azubabão, SCP-096... Esse, mano, essa unidade é um dinossauro tubarão, velho. Que bicho doido. Qual dessas unidades que apareceu nesse react vocês gostam mais? Comentem aqui embaixo. O Abut vai dar um coração. Cara, esse mito vai conseguir, mano. Nada mexe ele. Ele vai na linha dele, não é desviado, mas tá com uma vida bem, bem baixinha. Ai, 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 cara. Ah, levou eliminado. Que dó. Que dó, que dó, que dó. O Venom pra finalizar esse desafio e a gente ir pro próximo. Bora ver. Bora ver, mano. E já vai pro próximo desafio. Que isso, Venom?
Mano, ninguém. Dois, três mods conseguiram. Alguns chegaram e foram eliminados pelo braço Papai Noel. Mas o Venom ainda tem muita chance, porque ele tem uma vida mediana. Foi lá. Deu um saltão, se lascou. Bora pro próximo desafio! Sejam bem-vindos a mais um desafio. E seguinte, cara, olha esse soco giratório rapidão. Olha esse alvo final. Que isso, cara. E tem umas bolotas de fogo descendo ali. O que será que vai acontecer? Bora ver, mano. Será que o alvo tem que bater ali no sino, cair na água? Bora ver. Nossa, e tem o nosso jacaré pré-histórico modificado. Mano, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, porque o lobisomem vai ser o primeiro desafiante. Tá, vai ser devorado pelo jacaré pré-histórico. Mas será que o objetivo é esse? Qual é o objetivo desse desafio? Nossa, engoliu, mano. Que loucura. Qual será o objetivo? Por que que tem aquelas bolas de fogo ali? Ah, talvez eles consigam desviar. E se conseguir desviar do soco ou tancar o soco, eliminar o carinha ali, eles vão apertar o botão e vai acontecer alguma coisa. Né, cabeçudo rapidão? Cefalossauro, alguma coisa assim. Caraca, velho, esse jacaré pré-histórico é muito bom, mano. Ele é muito mito. Tem nichos, tem uma chance grande. Não teve. Mas ele tinha, mano, uma chance bem grande. Aí, agora, ó. Lucão, Lucão. Ah, vai conseguir. Que isso, mano? Ah, o carinha tá atirando, agora eu vi. Pô, o Denichos tinha tudo pra vencer, mas foi eliminado. Carinha de uma espada só. Pô, carinha de uma espada só. Vacilou, hein? Você não conseguiu nem ser devorado, amigão. Nem ser devorado. Ué, e agora? O louco, mano, vai subir? Ué? Não entendi. Será que o objetivo era esse? É cair... Não entendi, mano. Bora ver. O amigão vai conseguir. Ah, não, cara. O que esse cara vai fazer? Ele vai conseguir, mano. Nossa, ele desviou muito... Ah, cara. Você desviou muito bem. Foi, foi. Não consegue passar. Acelera, meu amigão. Acelera que você vai mitar. Elimina logo esse carinha aí. Ah, não, mano. Chegou até o final e perdeu. Que inútil. Perdemos tempo. Carcharalodontossauros. Ah, sabia. Ele bugou. Bugou o punho, porque ele é muito forte. Que isso, mano. Que loucura é essa? Destruiu o punho. Agora... Caiu junto! Ah, mano, que isso? Mas a gente já viu que dá pra travar o punho. Então, se a unidade for muito forte, ela vence. Então, se colocar um T-Rex aí, ele vai vencer, mano. Vamos esperar. Tomara que coloque um T-Rex aí. Elefantão e girafona. Não vão vencer. Ah, ele vai travar. Eles podem travar o punho, mano. Vai conseguir! Ah, elefantão, seu mito. Ah, elefantão, não. Venceu, vitória, não. Ah, cara, não deu vitória. Aí ele tinha que destruir o totem. Teresinossauro. O Dino que nunca cortou a unha porque ele usa sua unha pra, mano, eliminar todo mundo. Ele perfura tudo com essa unha, mano. E vai perfurar tudo ali, ó. Vai perfurar o punho e esse carinha esquisito aí. Olha lá, é mito. O Teresinossauro é muito mito. Vai ser o primeiro a vencer o desafio. Mito demais. Galera, seguinte, com o Alossauro, eu vou ficando por aqui. Esse react teve apenas dois desafios, mas foram desafios muito valerões. Então deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Mano, Alossauro, vamos ganhar, cara. Não é pra brincar de balanço não, mano, de gangorra. Galera, muito obrigado por assistirem. E não perdeu ainda não? Aquele abraço, valeu e tchau!